Fala, galerinha que me segue, tudo bem com vocês? Mais um vídeo no canal. Estamos aqui com a Trailblazer. Vamos fazer o reparo da coluna de direção. Está com esse barulho aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ouvir. Ó. A gente já tem ideia do que é. O cliente já até comprou a peça, a gente passou para ele comprar. Ele comprou o reparo. Serve para S10 também. Vem essas pecinhas, vem essa buchinha, vem esse prisioneiro aqui com porta. Código da peça aí, ó. O barulho é aqui embaixo, gente, vou mostrar pra vocês. Barulho esquisito, seco. O barulho é aqui. Vou mexer ali, vocês vão ver. Bem aqui. Vendo aí? Aquele eixo ali tem uma bucha bem no meio. Que tá faltando a bucha. Que ela quebrou. Olha lá a bucha quebrada. Ó. Colocaram até graxa ali. Mas é aí a folga. A câmera não vai pegar, mas a folga tá aí. Aí vou ensinar vocês a tirar essa coluna daí. Não precisa tirar volante, não precisa tirar nada. Só deixa o volante alinhadinho. Deixa o volante alinhado. Vou mostrar pra vocês aqui. O volante alinhado aqui, a gente vai aqui, ó. Tem que tirar uma roda. Tira uma roda aqui. A gente vai aqui, ó. Soltar esses dois parafusos aqui. Que essa coluna tem que sair lá pra cima. Soltou aqui. E solta aqui também. Ó. Esse parafuso aqui. Que aí a coluna vai sair. Tira daqui, desencaixa daqui. Essa parte vai ficar. Desencaixou daqui. E puxa pra fora. Vou soltar os parafusos aqui e já volto com vocês aí. Deixa o like, comenta as dúvidas, se inscreva no canal. Já soltei os dois parafusos aqui, ó. O parafuso é 12, cabeça 12. Aqui dentro já soltei também é 12. Usei o pito 12. Vocês podem usar o pito 12 também ou a chave é mais difícil. Ah, esse é um parafuso ali já. Agora a gente precisa desencaixar essa peça daí. Aí também vamos soltar aqui. Esqueci de avisar vocês. Essas duas porquinhas aqui. Essa peça vai sair junto. Fica mais fácil de sair. Beleza? Vou soltar aqui e já volto com vocês aí. Aqui a gente vai precisar erguer esse pedaço aqui pra gente conseguir movimentar lá dentro. Aí, se você quiser tirar isso aqui, você pode tirar. Cuidado na hora de... Aqui a gente tira essa parte. Essa peça aqui movimenta. Cuidado para não girar aqui, ó. Para não acontecer nada com a cinta do airbag aqui. Aqui a gente sabe que ele tá reto, então mantém ele aqui, não gira para lugar nenhum. Aqui a gente vai... Agora a gente consegue mexer aqui, ó. Tá vendo aqui? Marca a posição que tá. Vou puxar esse tapete pra cá. Soltei as duas porquinhas aqui. Agora a gente precisa desencaixar daqui, ó. Vou bater com alguma coisa. Esse vai daqui. Volante reto ali. Tive que abrir o meio dela com a talhadeira. Ali. Ela bem colada. Vou tirar a talhadeira agora aqui. Olha lá. Quase. Meio chatinho. Está indo.
Pronto. Tem uma marcação aqui, ó. E aqui também tem uma marcação. Tá lá. Esse pintado de branco. Vai casar aqui. O volante tá alinhado. Eu já marquei a posição que ele tá, então não tem erro. Aqui agora a gente puxa. Aí. Essa é a peça. O reparo que vai trocar são esses aqui. Esses aqui, pode ver que o parafuso não tem cabeça, só sai cortando. O original aqui, que pedaço da bucha bucha não, né? Colocaram uma mangueira aqui já, ó. Pedaço de mangueira cortada. Tá vendo aqui? Mas não resolveu o problema. Então aqui é cortar esse parafuso. Os parafusos novos que veio, ó, veio com porta e veio a buchinha. A buchinha que vai no centro, que vai aqui. Aí galerinha, cortei aqui, usei a lixadeira, marca a posição, tá aqui, eu marquei, ó, pintei de branco aqui, pra montar nessa posição de novo. Agora vamos usar uma pulsão, alguma coisa pra bater aqui, o pino sair pra baixo. Já bati um pra baixo, ó, saiu aqui, usei isso aqui pra bater, só pôr aqui em cima e bater, dá uma seca que ele sai. Não vou conseguir filmar porque eu tô só com uma mão aqui. Aí já bati os dois, ó. A bucha vai aqui, ó, onde tá esse pedaço de mangueira. Esse aqui a gente vai usar. Só tirar o prisioneiro aqui. Aí. Pronto, só montar a peça nova. A montagem da bucha a gente vai montar ela aqui, ó, nessa pecinha. Depois a gente põe aqui. Olha como que ela é. Ela vai entrar assim, ó. Ela entra também na marra, que é uma peça feita para isso. Ela tem que ficar presa aqui. Por isso que tem essa rebarbinha aqui. Você vai ter que forçar até ela entrar. Não sei se eu vou conseguir com uma mão só. Uma beiradinha aqui só. Consegui encaixar. Teve que usar uma fenda. Entrou lá. Bonitinho. Dá uma engraxadinha aqui. Agora vamos voltar os pinos pro lugar aqui. Vai ficar caindo aqui. Mas é isso. Colocou aqui. Com a mão é meio difícil. Vou pôr isso aqui. Vamos pôr a buchinha aqui. Ó. E ficou assim, galerinha. Ainda falta apertar aqui. Coloquei o pecinho que faltava no lugar. Ó. Entrou. Sem folga. Só apertar a porca. Posição que eu coloquei. Coloquei de volta na posição que estava. Apertou a porca e tá pronto. Bucha trocada. Graxinha ali. Só apertar e pôr no lugar de novo. Beleza? Deixa o like, se inscreva no canal e comenta as dúvidas aí. Aí galerinha, coluna montada, bucha trocada. Apertado. Engraxadinho ali. Pra voltar pro lugar do mesmo jeito que tirou. O importante é só marcar a posição que saiu. Posição que saiu. Posição do volante. Não mexer na posição do volante, deixar as rodas alinhadas para encaixar no lugar de volta. A mesma posição que entrou, que saiu, é a mesma posição que vai entrar. Aqui vai casar só de um jeito e aqui também vai casar só de um jeito. Tá vendo aqui, ó? Tem uma marcação aqui, lisa. Vai casar só de um jeito lá também. Não tem erro. Vou colocar no lugar aqui. Já volto com vocês aí. Já encaixei aqui dentro, na posição que eu tirei. Olha lá. Na linha que eu tirei, olha lá. Tá vendo que tem uma linha ali? A marcação. Ali já foi. Agora a gente vai encaixar lá fora. Aqui.
A gente vai posicionar a ferramenta. Tem que ser nesse daqui. Ó. Lembrando que ele tem um corte bem aqui, ó. Ó, tem um corte aqui onde vai passar os parafusos. Então o buraco do parafuso tem que estar alinhado a ele. Ó. Olha lá. A gente colocou aqui. Agora a gente vai baixar e encaixar embaixo. Olha lá. Até chegar aqui, ó, onde vai passar o outro parafuso. Vai mexendo. Na mão é meio difícil. Olha lá. Ali dentro a gente vai conseguir ver. Chegou no parafuso ali. Pronto. Só pontear os parafusos e apertar e conferir. Depois confere o alinhamento. Vou apertar aqui e vou mostrar pra vocês que o barulho acabou. Parafuso apertado aqui embaixo. Aqui em cima. Aqui em cima tá apertado também. Só aqui que eu não encaixei ainda. Tem que encaixar e pôr as porcas. Mas olha o barulho, cadê? Cadê o barulho? Ó. Sem barulho nenhum. Ó. Resolvido. Simples, é serviço de meia hora que você faz, até menos. Primeira vez que eu tô fazendo esse serviço. Queria deixar gravado pra vocês aí, que eu não achei nenhum vídeo explicando como que tira, como coloca. Então eu fiz esse vídeo aí, aprendendo na hora também com vocês aí. Então é isso, S10 Trailblazer. Se for esse modelo aí, esse aqui no caso é um 2013, uma Trailblazer. Folga na coluna, barulho na coluna de direção. Resolvido. Valeu, deixa o like e se inscreva no canal.